This is the hand. Essa é a mão que eu estava procurando. I said, eu disse that somebody is talking to me, que alguém está falando comigo about the hand, sobre a questão da mão that was supposed to go for surgery, que poderia ter para uma cirurgia, but now no surgery. Mas agora não tem cirurgia. This is the hand. Essa é a mão. Aleluia! Aleluia! Aleluia!